a cachorra deu pra mexer nos pontos. Ainda nem almocei, porém um ventinho gelado, sabe? Tá com vergonha de andar assim. E vocês vão ver esse pote, vocês não sabem o que eu fiz. Olha o valor do pet. Não sei como que esse estoque suja tanto. Gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Decidi fazer um vlog de última hora. Na verdade, hoje eu já acordei gravando, viu? Eu gravei testando produtinhos que eu comprei, fiz hidratação no meu cabelo, enfim. Provavelmente o vídeo de testando produtos vai ir antes desse aqui. Mas já adianto vocês que vocês vão me ver com essa mesma roupa em dois vídeos seguidos, porque eu tô gravando no mesmo dia. Decidi fazer um vlog do meu sábado. Era pra ter começado antes? Era. Mas, como eu disse, eu tava entretida no outro vídeo e acabei que não fiz, não comecei, não iniciei o vlog. Então, tô decidindo iniciar agora, tá bom? Vou mostrar um pouco aqui do meu dia. Hoje é sábado, dia 2 de julho. Confesso que as vendas tá bem fraca hoje. A gente tem 3 entregas agora. Eu vou embalar mais 2 pedidos, um já tá embalado. E é isso, gente. Vou mostrando pra vocês meu dia. Também pretendo limpar aqui o estoque, fazer uma faxina. Então, vou mostrando aí meu dia pra vocês, espero que vocês gostem, meu dia não vai ter nada demais, porém decidi mostrar. Vocês me pedem pra fazer vlog, então aqui estou pra fazer um vlog do meu dia, tá bom? Vou aqui embalar pedido, antes que meu namorado chegue pra fazer as entregas. Roupa no varal. Eu vou começar já separando os pedidos, né, que a gente vai sair pra entrega agora, meio dia e 40, e agora são 11 e poucas. E eu vou separar o pedido que eu não separei ainda. Na verdade, eu separei um, falta dois. E eu vou separar aqui com vocês. Primeiro é da Thaís, ela escolheu uma parka. Vou deixar a fotinha aqui do lado, gente. Uma parka verde militar P. Tentando lembrar o segundo pedido. Melhor é a bagunça aqui do estoque, né, gente? Vou arrumar hoje. Prometo que nesse vídeo vocês vão ver arrumando esse estoque. O segundo pedido é uma prova. Perdoe pelo barulho, tá, gente? Aqui em casa é complicado de gravar. O segundo pedido é esse body manga princesa. Essas três sacolas, uma é prova, por isso que tá amassadinha assim, que é a sacola de prova, e as outras são entregas. Guilherme já tá vindo pra cá pra pegar as sacolas pra sair pra entrega, e por enquanto eu vou fazer no almoço, porque aqui tá uma correria. A minha cachorra operou, e ela é muito difícil, gente. Roupa cirúrgica nela ficou larga, e aí eu vou precisar comprar uma roupa cirúrgica hoje. Tentamos colocar o cone na cabeça dela, ela não deixou, aí a gente tá de olho pra ela não ficar lambendo. Só que, tipo assim, o primeiro e segundo dia tava tranquilo. Aí hoje ela deu pra querer ficar lambendo, entendeu? Então, por isso que hoje ainda vou ter que comprar roupa cirúrgica pra ela. Mas enfim, vou lá fazer o almoço rapidinho. Gente, mudança de planos totalmente. Nem almocei, agora são 1 hora. A minha cachorra deu pra mexer nos pontos que ela tá operada. Eu falei que ia fazer almoço, acabou que minha mãe que foi fazer. E eu tô indo agora buscar a roupinha pra ver se melhora, né? Porque a roupa que eu tinha comprado pra ela ficou larga, enfim. Aí eu vou lá no shopping, que é longinho daqui, mas eu vou lá e vou comprar essa roupinha. Aproxime a mão no local indicado. Bom, cheguei aqui no shopping, tá bem lotado. Vou lá na Pets, ver se eu encontro a roupinha justinha pra Pandora. É isso, vou mostrando aí uns takes pra vocês. Não vou filmar falando porque eu tenho vergonha. Festa. Correndo aqui. Bom, vim no shopping e comprei a roupinha cirúrgica da Pan. Vamos ver se colocando ela para de tentar mexer, né, nos pontos. E é isso, agora eu vou voltar pra casa. Ainda pretendo limpar o estoque, ainda nem almocei, mas a gente já fez as entregas de hoje. Então chegando em casa eu vou... Chegando em casa eu vou almoçar e tentar limpar lá o estoque. Mas é isso, gente, sábado. E eu aqui vindo comprar a roupinha da Pan.
O cone ela não deixou colocar na cabeça, porque o veterinário falou que qualquer coisa podia colocar o cone, caso ela ficasse muito inquieta, mas aí é pior, porque ela fica se mexendo, não deixa colocar, e aí pode ser que, tipo assim, né, sei lá, abre os pontos de tanto que ela fica se mexendo. E é isso, parou, abriu. E hoje o dia tá muito lindo, gente, tá bem quente, porém o ventinho gelado, sabe? Então tá perfeito. Vivi, você tá parecendo um menino. Não tinha rosa. Gente, que caos. Eu fui comprar a roupa cirúrgica porque a Pandora tem uma, porém ficou larga nela. Porque ela é comprida e magrinha. Aí eu fui lá na Pets, lá no shopping, pra pegar outra roupinha. Eu achei, bom, essa roupa é de péssima qualidade. Porém, medi com a roupinha dela, que dá certinho nela, porém eu achei que ficou um pouco grande. Eu espero que ela não consiga mexer. Aí agora eu vou almoçar. E é isso. Não sei, agora eu tô na luta de tentar fazer a Pandora andar. Que ela tá com medo de andar. E a roupa dá certinho aqui embaixo, ó. Parece que tá larga, mas é porque ela é muito magrinha. Mas embaixo dá certinho. E como o ponto é mais pra cima, ela não vai conseguir mexer. Vindo do futuro, só pra adiantar pra vocês que sim, ela mexeu. Ei, Pan, vem! Parece que ela tá com vergonha de andar, não sei, medo. Bom, agora eu vou fazer uma faxina aqui. Olha a bagunça que tá, gente. Pra quem não sabe, esse aqui é o estoque da minha loja. Vou deixar o site da minha loja aqui embaixo. É somente loja online, tá, gente? E é isso. Aí agora eu vou limpar aqui. Aqui tá vazio. Preciso comprar mais daquelas prateleiras pra colocar aqui também. Mas enfim, gente. Vou colocar uma musiquinha. E fazer uma faxina aqui. Eu ia fazer um provador da loja hoje, mas sabe quando você não tá com ânimo? Sou eu hoje. Não gosto de fazer provador, tirar foto quando eu não tô na vontade. E eu já fiquei, ó, já passou pela minha cabeça de desistir de fazer esse vlog umas 10 vezes. Então, tô persistindo, tá? Mas sabe aqueles dias que você não tá muito afim? Que qualquer coisinha que acontece, você já quer largar? Então, eu tô assim. Mas vou insistir no vlog. Tá, Pandora, gente. Ela tá com vergonha de andar com essa roupa. Ela olha pros dois lados, aí sim, se ninguém estiver olhando ela, aí sim que ela vem andando. Vai entender. Então, como eu estava falando, já passei aqui, já me deu umas 10 vezes vontade de desistir de gravar esse vlog, mas vou persistir. E vocês vão ver esse vlog no canal. É isso, gente. Agora eu vou arrumar aqui. Bora lá. Gente, vocês não sabem o que eu fiz. Eu deixei acabar as sacolas que eu mais uso aqui na loja, que é a média. Ai, Deus. Fui arrumar ali embaixo, que eu deixo as sacolas aqui embaixo. E aí vi que tinha acabado. Vou fazer pedido da sacola agora. Hoje é sábado. Óbvio que não vai chegar na segunda. Eu vou ver quantos dias úteis pra chegar. E espero que chegue até quarta, que quarta-feira a gente volta com as entregas normalmente. Eu não sei, gente. Eu achei que tinha ali, porque tem um pacote fechado. Mas eu fui abrir ele e é de sacola grande. Ai, gente, onde eu tava com a cabeça? Essa de 15. 15. Acho que é de 15. Eu coloquei 100 unidades de cada, né? Esse é o preço. E olha o valor do frete, gente. Ai, já vai dar 150, 160, 161. Gente, eu não sei como que esse estoque suja tanto, sendo que só eu que fico aqui, tipo assim, eu passei vassoura, sei lá, acho que faz 2 dias que eu passei vassoura aqui. E já tá cheio de pó. Na verdade, eu sei, a minha rua não colabora, mas eu deixo a porta fechada, gente. Não sei como que suja tanto. Finalzinho de tarde. Gente, odeio ter que deixar cabide assim. Mas como tem bastante cabide, eu tô deixando ele nessa sacola aqui embaixo. E ele também fica capacete. Enfim, tem coisas que eu não gosto de deixar aqui. Mas que não tem outro lugar pra deixar. Porque aqui não tem outro lugar pra deixar, entendeu? Então tem que deixar
os cabides dentro dessa sacola e o capacete ali também, porque não tem onde deixar o capacete. É, mas é isso, gente. Tô aqui terminando. Quero fazer um tour aqui pelo estoque. Não sei se vou conseguir fazer hoje. Vamos lá, né? Eu gravei mais um vídeo aqui pro canal. É, agora eu vou tentar começar a editar os vídeos. E vou mostrando pra vocês até finalizar o meu dia de hoje, tá, gente? Então, agora são 5h30. A hora passa voando quando não precisa, mas tá ok. São 5h30 e eu vou começar a editar um vídeo. E é isso. Hoje foi bem fraco aqui na loja, quase ninguém chamou no Insta, quase ninguém entrou no site também. Mas tem dias que são assim mesmo, a gente tem que acostumar a saber lidar, o que eu ainda não sei. Mas a gente vai aprendendo. Estou aqui, meia-noite, editando esse vídeo e vi que eu não terminei. Gente, mil desculpas, sou um pouco atrapalhada. Acabei não filmando o restante do sábado, então foi um meio sábado aí com vocês. Mas espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, não se esqueçam de se inscrever no canal, compartilhar para as amigas, deixar aquele like. E é isso, me siga lá nas redes sociais. E é isso, eu estou aqui com a Pandora. Tadinha, ela tá dormindo. Ela tá com o colar. Mas tá tudo bem agora, gente. Ela tá brincando já tá bem tranquilona. Um super beijo pra todas vocês que assistiram até aqui. E até o próximo vídeo.